aqui no Parque Glória, o clima é de muita alegria. Os jovens acolheram o Papa Francisco com muita festa. Ele, que em seu discurso caloroso, agradeceu a São João Paulo II, que é o grande idealizador da JMJ, disse ainda que do céu ele nos vê e nos acompanha. Em seu discurso, o Papa Francisco convidou os jovens a viver uma vida cheia de graça, cheia da força da graça, uma vida com paixão. E por aqui, nós encontramos um grupo de brasileiros que vão partilhar a experiência que eles fizeram conosco. Diego, conta pra nós, Diego, como foi a experiência de receber aqui no parque Papa Francisco, ouvir o discurso pela primeira vez, ele falou aos jovens. O que, que você viveu? Então, foi uma grande emoção, né, poder ouvir um pouco do Papa falar sobre a misericórdia, né, falar tão abertamente aos jovens, né, falar como se fosse olho no olho. E ele poder falar, né, essa questão de perdoarmos sempre, sermos sempre misericordiosos. Não perdoar só uma, duas, três vezes, mas 70 vezes 7. Então, que nós possamos perdoar, né, ser misericordiosos com todos. É isso aí, junto com Dionísio veio com um grupo de Guarulhos, tá aqui, Dionísio não gente, Diego, junto com Dionísio, tá com o Diego, tá o Dionísio. Nada melhor do que ouvir o Papa dizendo para toda a juventude do mundo inteiro, nos convidando a viver aquilo que Jesus nos pede no Evangelho, ser misericordioso como ele é misericordioso com os nossos e com os jovens do mundo todo. E ele nos convida a deixar nós mesmos nos despojar daquilo que nos agarra ao mundo e se lançar às redes mais profundas e ao encontro do que está caído, do que está necessitado da palavra do Evangelho. É isso aí, gente. Aqui é clima de JMJ, é a Canção Nova na JMJ.